Oi, turma da Motosport. Essa daqui é a Downtown. É minha futura moto aí. Muito em breve eu vou pegar ela e vou mostrar pra vocês o dia que eu estiver pegando ela. Então vamos lá, pessoal. Essa daqui é uma scooter 300 cilindradas com freio ABS, tá? É a scooter mais vendida na Europa e agora também é a mais vendida. É a moto que vive esgotando aqui na Motosport Premium. O pessoal compra, fica meses esperando chegar, tá? Por que que ela é uma moto tão legal? Que ela é extremamente confortável, não é visada, dá pra você fazer viagem, andar na cidade, pro trabalho. É por isso que eu quero, porque eu uso a moto. E mulher em São Paulo de moto é muito visado. Então, scooter, eu tô tranquila, vou pra qualquer lugar, vou pra reunião, vou pra uma loja, vou pra outra. Tô tranquila numa moto sensacional, que vai me dar segurança e tem um motor 300 cilindradas que pra andar na cidade é perfeito. Né? Então vamos lá, confortável, tem um espaço confortável para o garupa e para o piloto. Dá uma olhada no banco, pessoal, é muito conforto, tá? Ela vai ter aqui o bagageiro, cabe dois capacetes fechados, cabe capa ativa, cabe minha bolsa, cabe perfume, cabe maquiagem, cabe tudo que eu quero levar, tá? Então, pessoal, é isso aqui, ela é uma moto grande, confortável para piloto, para garupa, dá para ir para a praia, não ficar no congestionamento. É tudo que eu tô buscando e eu tenho certeza, você que tem moto esportiva, que, meu, precisa de uma moto para se locomover na cidade, você que tem carro, que não aguenta mais ficar no trânsito, olha a segurança, você vai com a perna aqui para dentro, vai protegido, confortável mesmo, tá? Pessoal, ela é uma moto da Kinko, que é importada pela Suzuki no Brasil. É uma moto que não tá dando problema nenhum, tá? Todos os clientes que compram, como eu quero comprar, eu fico perguntando pra galera que já tem. E todo mundo falou que, meu, ela anda muito. Não dá problema nenhum, tá? Então é uma excelente escolha. Tem várias opções de cores dela. Eu quero essa cor aqui, mas tem branca. Tem várias opções pra vocês. Chegou. Então tem a pronta entrega, que é raríssimo ter essa moto a pronta entrega. Tem. Pode vir aqui na Motosport Premium. Pode comprar, que as condições estão boas. Quanto que ela tá, Fran? R$ 2.990. Então é isso aí, pessoal. R$ 2.990 você compra essa moto sensacional. Dá pra financiar, tem negócio. Vem aqui pra Motosport Premium, que aí você vai sair que nem eu. Vem comprar a sua e eu muito em breve vou estar pegando a minha. Você vai me ver aí andando de downtown. Valeu, turma!